Bom, vamos lá. Joel Embiid afirma que pode não atuar mais em Back to Back pelo resto de sua carreira. Back to Back, jogos em noites consecutivas. Abre aspas. Se eu tivesse que adivinhar, acho que não vou atuar em jogos de noites consecutivas pelo resto da minha carreira. Né? Informação aqui do Tim Bontemps. Temps, post. Do Coast to Coast no Twitter. Vamos lá. É... O John Bid, Ele. Eu já falei isso. Aqui no canal. Ele vai ser um dos jogadores. Mais pressionados. Nessa próxima temporada da NBA. E por quê? Que ele vai ser pressionado. Porque as desculpas acabaram. Né. É, o Joinbid. Bid ele é indiscutivelmente um dos melhores jogadores da NBA, um dos melhores pivôs da NBA para muitos. É o melhor. Eu, particularmente, acho o Yokt melhor, mas não acho nem um pouco absurdo colocar o Embiid é, na frente. Nem um pouco absurdo. É um cara que recentemente ganhou o MVP. Poderia ter ganho temporada passada, se não tivesse machucado. E e ele é um cara que por mais talentoso ele é ele nunca chegou numa final de conferência é muito louco a gente pensar que o Joe Embiid nunca passou de uma segunda rodada de playoff e e já teve uh... Muitos argumentos para defender o Embiid. Ah, faltava companheiro de time. Faltava treinador. Nunca, nunca teve um bom treinador. Doc Rivers não era técnico. Doc Rivers atrapalhava o Philadelphia. O problema era o Doc Rivers. Ah, mas, pô... Difícil também, Ben Simmons. Faz cagada. Complicado. Jimmy Butler causando no vestiário. Sempre teve... Alguma desculpa, né? Sempre teve ali um argumento para defender o fato do Embiid nunca ter chego numa numa final de conferência. Só que nessa temporada vai ser muito difícil arrumar uma desculpa, porque o Philadelphia tem um dos melhores elencos da NBA para essa temporada, trouxe Paul George, que vem de uma temporada onde ele ficou bem saudável, inclusive o Paul George também não deve jogar muitos back-to-backs nessa temporada, viu? Parece que o Paul George é outro que vai ter a sua carga de back-to-backs bem diminuída nesse ano. É... Mas enfim, tem Paul George, tem o Therese Maxey em ascensão, tem um elenco de apoio maravilhoso com Kale Martin. Com Kelly Uber, André Drummond, com Red Jackson que chegou, Kyle Lowry, Eric Gordon, Jared McCain que veio aí do draft, é um ótimo elenco de apoio. E tem um baita de um treinador, que é o Nick Nurse para alguns, o melhor treinador da liga. É o meu treinador favorito, não vou dizer que é o melhor, porque existe um tal de Eric Sposter e aí é foda bater o cara. Mas o Nick Nurse ele é o meu treinador favorito e é um cara extremamente talentoso que já mostrou no ano passado a diferença que ele consegue fazer é, nesse Sixers. Se você comparar os Sixers do Nick Nurse com o Sixers do Doc Rivers, é um abismo de diferença, principalmente ali na parte ofensiva. Então, não tem desculpas pro Embiid nesse ano. Não falta nada para ele. A única coisa que pode impedir que ele chegue numa final de conferência, além, obviamente, dos concorrentes e tudo, mas a única coisa que depende, que está no controle dele, né, que pode impedir que ele chegue numa final de conferência, é a saúde dele. É ele de novo não chegar bem nos playoffs, porque assim, time tem, treinador tem tem gente para dividir a bola, para dividir a responsabilidade. Ao redor dele tá tudo certo. A única coisa que pode atrapalhar a saída do Sixers para uma final de conferência e talvez para a final da NBA é a saúde dele e, obviamente, do resto do elenco, do Paul George e tudo mais. Mas falando dele, a única coisa que pode impedir, que pode atrapalhar ele, é ele mesmo. Então o foco do Embiid nessa temporada, em meio a toda essa pressão, tem que ser chegar saudável no playoff. Porque se ele chegar saudável no playoff, se ele chegar próximo ao 100%, coisa que a gente nunca viu, a gente nunca viu o Embiid 100% no playoff. Nunca viu, eu pelo menos não me lembro. Posso estar enganado, mas eu não me lembro de ter visto ele 100% no playoff. Não lembro. Então se a gente vê o inbid, se o Embiid chegar 100% no play-off, a chance dele conseguir finalmente passar de uma segunda rodada é muito grande. E uma forma eficaz de garantir a chegada dele saudável no play-off é diminuir a sua carga de jogos, principalmente em back to backs, que é onde os jogadores mais se desgastam. Só para vocês terem noção, pisou na linha, trouxe aqui a informação. Ó. Olha o número de back to backs do Sixers nessa temporada. São 16. São 16 back to backs. Não é? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. São 16 back to backs. Isso aqui é simplesmente surreal é surreal e não é surreal para os sixers não é surreal para Embiid, é surreal para qualquer time qualquer jogador que tenha que jogar 16 back to backs numa temporada é uma coisa absurda é uma coisa absurda é um nível de desgaste muito elevado muito elevado. Então, poupar o Embiid desses back-to-backs é a melhor forma de garantir que ele chegue saudável. É óbvio, gente. Pode ser que num jogo normal, sem ser um back-to-back, -back, ele se machuque. Pode acontecer. Pode acontecer. Mas vamos concordar que diminuir a minutagem, né? Ele na temporada, se diminuir a carga de jogos dele, a chance dele chegar melhor, a chance dele conseguir evitar lesão é maior, não é? É maior, é bem maior. É o que o, o, em que cenário é mais provável do Embiid machucar? Num cenário onde ele joga 16 back-to-backs ou num cenário onde ele não joga, onde ele joga, sei lá, 3 back-to-backs numa temporada? no cenário onde ele joga três, né? E um cenário onde ele não joga nenhum back to back, aí ah, a chance é muito maior. Então, saber que provavelmente ele não vai jogar back to back nessa temporada e, como ele mesmo disse na carreira, é algo que eu considero bom. Eu considero bom. O Embiid ele precisa. Chegar saudável no playoff. Ele precisa chegar saudável numa pós-temporada. Porque o tempo, meu amigo, tá passando. O Embiid não é mais um menino. Não é mais um menino. A janela de título pro Embiid tá se fechando cada vez mais. Então. Diferente de muita gente que tá criticando o Embiid, criticando o Philadelphia por tirar ele dos back-to-backs. Tem uma galera falando que, ah, olha aí, hein, vai tratar a temporada regular como se fosse nada, vai ficar fora do playoff, hein, olha aí. Porque é uma, uma grande de uma bobagem, né? Uma grande de uma bobagem. Não é porque o Embiid não vai jogar os back-to-backs que o Philadelphia corre risco de ficar fora do playoff, gente. Não corre risco. Beleza, a Conferência Leste é forte, é uma conferência que, pô, tem, pô, ó, cabeça aqui. Philadelphia, Celtics, Miami, Bucks, é, Cleveland, Indiana, é, Knicks. Pô, é uma quantidade relevante de times que brigam por vaga direta no playoff. É uma quantidade relevante. Posso, posso até esquecer, tá esquecendo de alguém aí, mas sim, é uma quantidade relevante. Tem ainda alguns outros times aí como o Atlanta, talvez possa é, possa brigar e tem outros times que não devem brigar, mas que podem incomodar. O Toronto é um time muito bem treinado. Você tem agora o, o Chicago Bulls aí. Você tem o Hornets que na pré-temporada tá bem. O Pistons que tá bem na pré-temporada se reforçou. Então é uma conferência forte. Porra, que dá morar no interior, gente. Você mora no interior, você tá sujeito a, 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 a servir de pouso pra um besouro. É brincadeira, né? Enfim, é... até perdi um, um, o raciocínio. Ah, tá. Conferência Leste é forte, eu entendo. Tem que levar a sério. Né? Nada é certo em nenhuma das conferências. Mas, gente, olha o time que o Sixers montou. Olha o treinador que o Sixers tem. Você realmente acha que o Sixers corre risco de ficar fora do top 6 da conferência? Eu acho que não corre risco, mano. Não corre risco. Mesmo com o Embiid não jogando 16 jogos. Por quê? Porque o Embiid ele normalmente já não joga isso, né? Esses 16 back-to-backs. Esses 16 jogos que provavelmente ele não vai jogar nesse ano, normalmente ele já não joga, mas normalmente ele não joga por lesão. Dessa vez a diferença é que ele não vai jogar para evitar lesão. Assim como o Paul George. Assim como o Paul George. E assim, não é que o Paul George ele também não vai jogar os 16 back-to-backs. Pelo que está sendo falado, né, Tá falando aqui, né? vale destacar Paul George também foi incluído na questão e não deve jogar a maioria desses compromissos. O Paul George não deve jogar alguns back to backs, não deve jogar a maioria, mas alguns ele vai jogar. E aí, cara, você tendo Kalle Martin, Drummond, é, Eric Gordon, Al Hor, Maxey, Paul George. Gente, ó, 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 vamos lá. Vamos aqui ó, analisar aqui rapidinho os jogos, ó. Lakers no dia 9, Hornets no dia 10. Dá, dá pro. Ó, vamos vão no cenário onde o Embiid não joga nenhum desses jogos. Dá pra ganhar do Hornets. Tranquilamente. Knicks e Cavs. Aqui é um pouco complicado, mas eu acho que dá pra ganhar do Cavs. Hornets e Magic. Dá pra ganhar dos dois. Dá pra ganhar dos dois sem o Embiid. Dá pra ganhar. Hornets de novo. Aqui, ó. Muitos são, ó, contra Hornets, contra Nets. Ó bus, Toronto Nets, Blazers, Jazz, Hawks, Raptors de novo? Cara, se bobear, sem o Embiid, o Sixers ganha a maioria desses jogos. Entendeu? Então, sinceramente, eu acho que tem muita gente criticando e fazendo uma tempestade aí em volta desses back-to-backs que o Embiid não vai jogar. Que eu, sinceramente, não vejo sentido, cara, Para mim. Quanto mais o Sixers puder poupar o Embiid na regular, melhor. Melhor. O Embiid. Vamos falar a real. O Embiid tá cagando pra temporada regular. Ele já ganhou o MVP que ele queria. O Embiid ele quer título. Assim como o Sixers. O Sixers. O Sixers tá pouco se importando se vai aí. Se vai ser. C de 1, se de 2, um, se de 3, o Sixers. Só, o Sixers quer título. Quer ser campeão, independente da posição que vai terminar. Um risco que eu acho que o Sixers corre, pode correr, é talvez não ter mando de quadra. Mas ainda assim. Entendeu? É um risco que eu acho que vale a pena correr. Vale a pena correr. Entre você chegar com mando de quadra no playoff, mas com o Embiid... Todo, todo chumbado, em Embiid Paul George todo chumbado, e você chegar no playoff sem mando, mas tendo o Embiid Paul George bem, é muito melhor o segundo cenário, né, gente? Então, eu eu acho que é que é o correto a se fazer. Os Sixers tem time suficiente, tem treinador suficiente para lidar com a ausência do Embiid nesses jogos, e o foco tem que ser playoff, cara. O foco tem que ser playoff. Entendeu? Então. Pra quem aí tá criticando, falando que Ai, tá desmerecendo, tá desdenhando da temporada regular, tá achando que vai ser fácil. Gente. É o que tem que ser feito, cara. Se eu fosse da comissão técnica dos Sixers e tivesse poder de, de, de fala, eu ia, eu ia sugerir a mesma coisa. Opa o Embiid. Pra que back, jogar back-to-back, back, gente? Entendeu? Inclusive, se eu sou o Sixers, jogo de Copa da NBA também, irmão, bota o Embiid só em alguns. Só em alguns. Eu sei que os jogos, óbvio, contam pra temporada regular, mas, sabe, segura o cara. Ah, mas, ó, a NBA vai cair em cima. A NBA vai pagar, vai, vai multar. Vai multar a NBA, vai multar, hein? Porque não pode. Paga a multa, foda-se. O importante é ter o cara bem no playoff. E se dane a multa. E se dane a multa. Entendeu? Então. para encerrar essa questão, para mim é o correto a se fazer. É, para mim é a estratégia correta. E tomara que o Embiid realmente não jogue nenhum back-to-back. -to -back. E tomara que a NBA no futuro. Repense essa questão do back to back. Porque, mano, é, mu... é, é, é muito desgastante, cara. A temporada em, em si já é desgastante pra cacete. É desgastante pra cacete. Você ainda botar esse tanto de back to back. Mano, é bizarro, cara. É bizarro. Então, enfim, pra mim é. O Sixers tá certo. Em segurar o Embiid nesses jogos. Pra mim tem que fazer o mesmo com o Paul George. O Maxey é que vai ter que, né? Vai ter que aguentar, né? Mas o moleque é novo também. O Maxey tá com perna. Dá pra ele carregar o time em noites. Então, é o correto a se fazer. E tomara que essa estratégia dê certo. Tomara que a gente chegue nos playoffs... Tendo esses caras, Embiid, Paul George, saudáveis. Porque eles estando saudáveis... O Sixers tem uma chance muito grande, cara. Tem uma chance muito grande. Enfim. Qual que é a sua opinião sobre isso? Comenta aí que eu quero saber. É, se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e comenta aí, rapaziada, se vocês gostaram dessa imagem. Eu comprei uma, uma webcam, né? Uma webcam pica. Pica. Chegou hoje. E esse é o primeiro vídeo que eu faço com a câmera. Então, comenta aí o feedback de vocês, se vocês acham que tá legal, essa imagem tá bacana. Também vou mudar a iluminação em breve. O canal Switch TVBR vai tá se modernizar. Tô modernizando, então manda aí o feedback de vocês que é muito importante, tá bom? É isso, gente, nos vemos mais tarde com mais conteúdo. Grande abraço e tchau.